Boa noite, meus irmãos e irmãs. É a Igreja Presbiteriana Memorial chegando mais uma vez até a sua casa com a meditação diária. E semana passada nós meditamos nos três primeiros versículos do Salmo de número 1. E nesta semana nós daremos sequência a este Salmo sempre às 18 horas. Então eu o convido a acompanhar a leitura do Salmo 1. Salmo 1, a palavra de Deus nos diz assim: Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como árvore plantada junto à corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Os ímpios não são assim, são, porém, como a palha que o vento dispersa. Por isso os perversos não prevalecerão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos, pois o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Que o Senhor aplique a leitura de sua santa palavra, fazendo-a frutificar em nossos corações. Nesta noite nós olharemos para o versículo de número 4 deste Salmo 1, onde nós lemos que os ímpios não são assim, são, porém, como a palha que o vento dispersa. Meus queridos irmãos e irmãs, amigos e amigas que acompanham esta transmissão, nós vimos desde a semana passada que o Salmo 1 estabelece um paralelo, uma diferença entre justos e ímpios. Naturalmente, esta é uma linguagem pedagógica para nos instruir, para nos informar, porque a rigor todos são pecadores, todos estão distantes de Deus, não há um justo nenhum sequer, mas Deus em seu plano salvífico, no eterno plano da salvação, decidiu salvar-nos e a nós atribuiu a justiça de Cristo e nos justificou em Cristo. Daí sermos categorizados de justos, mas não é uma justiça própria, é uma justiça que nos é imputada pela graça de Deus. E depois de discorrer sobre aqueles que são bem-aventurados por não andar no conselho dos ímpios, não se deter no caminho dos pecadores, não se assentar na roda dos escarnecedores, ter prazer na lei do Senhor e nela meditar, ser como a árvore plantada junto a correntes de águas, o versículo 4, então, estabelece a diferença. Os ímpios não são assim. Os ímpios não são bem-aventurados. Os ímpios não têm prazer na lei do Senhor. Os ímpios não são como árvore plantada junto a correntes d'águas. Os ímpios não frutificam frutos bons. Os ímpios não têm a bênção do Senhor. Então o verso 4 vai dizer: os ímpios não são assim, são porém como a palha que o vento dispersa. Se você olhar um monte de palha, ele pode até aparentar algo robusto, ele pode até aparentar algo vistoso, mas se houver uma ventania, se um vento soprar sobre a palha será dispersada. Meus queridos irmãos e irmãs, amigos e amigas, quando o salmista, ao distinguir entre justos e ímpios, ele afirma que os ímpios não são assim, são como a palha que o vento dispersa. Ele nos lembra não apenas a transitoriedade da criatura humana, ele nos lembra não apenas a finitude do ser humano, mas ele nos lembra que os planos, os propósitos, as intenções dos ímpios se desfazem diante do sopro, diante do vento, diante da ação do Senhor. Os ímpios não são assim, são, porém, como a palha que o vento dispersa. Nestes dias de isolamento, nestes dias de pandemia, nestes dias de incerteza, os ímpios serão dispersos pelo Senhor.
Os justos em Cristo serão fortalecidos pelo Senhor, atravessarão a esta provação, atravessarão a esta tempestade, resistirão aos ventos e não serão dispersados e permanecerão firmes em Deus, firmes em Cristo, por serem bem-aventurados. O meu desejo e a minha oração é que você busque e tenha prazer na lei do Senhor, nela medite dia e noite, e não seja como os ímpios, que são como a palha que o vento dispersa. Que você permaneça firme, sólido e alicerçado na rocha que é Jesus Cristo. Que o Senhor nos abençoe, que o Senhor abençoe sua família, que o Senhor abençoe o nosso país. Essa é a nossa oração em nome de Jesus Cristo. Vamos orar mais uma vez. Grandioso Deus e Pai, nós te louvamos por tua bondade, graça e fidelidade. Nós te louvamos porque em ti e em Cristo, sob a direção do teu Espírito, nós não somos dispersos pelos ventos e tempestades desta vida. Abençoa os profissionais de saúde. Abençoa, Deus, as nossas famílias. Tem misericórdia do nosso país e das autoridades constituídas. Perdoa os nossos pecados. É em nome de Cristo que nós oramos, hoje e sempre. Amém. Amém. Logo mais às 20 horas, temos um pequeno grupo com nosso irmão Felipe Miranda, e eu o convido a acompanhar a transmissão através deste canal. Tenha uma noite abençoada na dependência do Senhor. Amém.